Fala galera do canal, e aí, tudo certinho? Graças a Deus. Tô trazendo mais uma novidade aqui para o canal e hoje eu quero apresentar a vocês o liquidificador BLQ 970 da Britânia. Mas só vou rodar a vinheta aí e já volto. Prontinho, galera. Antes de começar, eu quero pedir a vocês que ainda não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque todas as vezes que colocarmos um vídeo novo aqui no ar, o YouTuber vai mandar um aviso informando que tem novidade. Por isso a importância do sininho, beleza? E se ao final do vídeo você gostar, deixa um like, compartilha aí para estar ajudando outras pessoas. Qualquer dúvida com respeito a qualquer de um dos nossos vídeos, pode deixar nos comentários abaixo ou então no direct do Instagram, que assim que puder, será um prazer responder todos vocês, ok? Olha só, ele é o liquidificador da Britânia, ele é o BLQ 970 Turbo, ele vem 900 watts de potência, 4 velocidades, pulsar auto-limpeza. Na verdade, aí, o pulsar nem precisa muito, que o pulsar é essa função, tá? Que acredito que quase todos os liquidificadores já vêm, tá? Mas para incrementar aí, eles colocam para fazer aí uma merchandise, né? E também eu quero apresentar aqui a você algumas coisinhas que veio nele. Desculpe, tá, gente? A caixinha na hora de abrir aí lascou tudo, mas tá valendo. Tampa com sobretampa, dosadora, permite adição de ingredientes. Copo com capacidade total para 2,6 litros. 4 velocidades, mais o pulsar, como já expliquei. Filtro que separa as sementes e bagaços, não precisa coar, beleza? Ele já vem com um filtrozinho, eu vou estar mostrando para vocês, tá? Ele é grande, tá, gente? O copo dele é grande. E elegante, ele é muito bonito. Aqui vem para não cair o bagaço, para ficar todo o bagaço aqui dentro, tá? A tampinha tá molhado, gente, porque eu já fiz um teste aqui. Beleza? Antes de fazer o vídeo, a gente fez um testezinho aí rápido, só com água. E dá uma diferença na cozinha. Aqui é o filtro, beleza? Dele. E o copo, que é bastante grande, tá? Deixa eu mostrar. Aqui vem com a numeração do ensaio, né? Para vocês estarem olhando aí, para estar fazendo as suas receitas. Beleza? Acrílico. E assim, gente, tem um segredo. Eu acho que todo mundo aí sabe, mas é bom sempre lembrar. Fazer a lavagem desse liquidificador aqui com o copo, com a parte menos a espera da bucha. Na maioria dos casos aí são as partes amarela, tá? Não aquele verde grosseiro. E aí você vai ter um copo de liquidificador eterno aí com esse aspecto de sempre novo. Aqui é o motor dele, tá? Aqui são 4 velocidades. Vem com esse detalhe aqui de inox, muito bonito. 4. E aqui o pulsar, tá? Eu espero que esteja dando para ver legal aí, tá, gente? Mesmo assim, teve alguma dúvida, deixa aí nos comentários abaixo. Aqui está. É bom sempre lembrar, tá? Para ter cuidado com a voltagem. Olha a sua região aí antes de comprar. Nesse caso aqui é o 127 volts. Tá? Ele vem com selo aqui já do Inmetro. O ruído, eu falei com vocês do ruído. O ruído dele é número 3, o selo de ruído veio na caixinha aqui. Tá? E a gente... eu queria ver uma coisa, eu lembrei de uma coisinha que eu quero fazer com vocês, que no teste aqui que eu fiz, eu não fiz aqui esse teste. Se ele tem aquele sistema de segurança, tá? Tem alguns que se no copo não tiver no liquidificador, ele não funciona. Vamos ver se esse aqui tem. Eu acredito que não tenha, porque aqui dos lados é bem simples. Aí de repente uma criança vem, ou a gente mesmo esquece. Não vem, tá, gente? Vamos ver. Não vem, gente. Com o sistema de segurança.
Eu quero deixar para vocês aqui, eu coloquei uma água para a gente fazer um teste de potência, tá? Sobre o filtro. O filtro, ele tem que estar bem, ele já vem aqui em uma posição para você encaixar ele, não tem como é. O filtro seria ideal que ele fique em uma posição bem retinha, porque se ficar torto, inclinado, no momento que você for colocar aqui, ele não encaixa o copo, tá? Então, ó, prestar atenção aqui, porque eu pensei que já tinha quebrado. Eu falei, pô, já chegou quebrado, a gente não tá conseguindo encaixar o copo. Então a gente deixa bem retinho aqui, tá? Bem centralizado do copo, você olha aí. E aí sim, vai encaixar perfeitamente, olha lá. Certo? Se você comprar e deixar assim, você vai levar para trocar, ou então vai mandar de volta, porque não vai encaixar. Tá? Então as frutas, você joga aqui no meio e vai ficar o bagaço dentro. E aqui você vira com esse lado para você despejar e coar, tá certo? Então vamos lá testar agora, tá? Só estou testando com água. Olha só, gente, deixa eu lembrar uma coisinha também para vocês. Vocês podem funcionar sem o filtro também, beleza? Para quem gosta aí de funcionar sem o filtro. Prontinho, gente, aqui está. Eu quero mostrar para vocês que veio dentro da caixinha, que eu já ia esquecer, veio essa instrução de atenção, atendimento ao consumidor 0800, caso tenha alguma dúvida. Vem no site também da Britânia. E aqui vem uma garantia, né? O certificado de garantia, garantia legal 90 dias, garantia adicional 270 e garantia total 360. Para vocês estarem dando uma lidinha aí, tá? Antes de começar a utilizar, que também tem um número aí de atendimento ao consumidor, algumas advertências. E é isso, galera. Então, vocês vão estar comprando um produto bom e bonito aí, muito elegante, vale a pena. E um forte abraço, Deus abençoe a todos e valeu!